das principais coisas que a gente buscava com a Stargazer era desafiar as mecânicas do jogo e fazer um suporte extremamente... com mecânicas bem profundas. Porém, a gente teve vários desafios nesse meio termo, né? E a gente pegou esse feedback inicial da comunidade, essa necessidade de um suporte, e a gente, junto disso, a gente já queria começar a fazer mecânicas bem diferentes para o nosso jogo, então se encaixou as duas coisas muito bem. A comunidade foi muito importante durante todo o processo de construção da Stargazer, porque a gente tem essa cultura de ouvir a comunidade e entender o que eles acham do meta do jogo, né? E a gente percebeu que depois de lançar o Icebringer, a gente precisava entregar para a comunidade um personagem que fosse focado em reparar os aliados. Foi um personagem cheio de novidades, um personagem que se teleporta, um personagem que ele tem uma mobilidade diferente. Então toda a movimentação dela foi feita especialmente para ela, para dar essa impressão de que ela é leve, que ela se movimenta rápido. Então ela tem as características dela que são bem particulares do carro dela. Então fazer um carro sumir na partida e ele aparecer de novo, ou como é no ultimate dela, um carro acoplar no outro, e como esconder isso, como fazer isso ser fluido para o jogador. Então essa foi a parte mais desafiadora. O maior diferencial dela é a Ultimate, e a gente começou a trabalhar com a Ultimate, a gente percebeu que já dava certo, era uma mecânica divertida desde o começo. A partir do momento que a gente já tinha a mecânica mais bem definida, mais bem encaminhada, a equipe de arte começou a trabalhar em vários conceitos diferentes para o que essa máquina poderia ser. Analisando as mecânicas que estavam, depois de testes e testes, elas estavam se consolidando, nós vimos que ela estava indo para um caminho onde você clicava em qualquer lugar da tela para você lançar suas habilidades, né? Principalmente quando ela está prelada ao aliado, né? Então parecia um personagem que o piloto estava numa posição privilegiada ali, olhando, e ele só escolhia onde ia colocar a disparar cada skill, né? E aí a gente veio com esse conceito dessa possibilidade da Stargazer, que ainda não tinha esse nome na época, né? Ter um satélite de suporte, né? As skills dela, na verdade, não eram projetadas pelo veículo, mas sim por esse satélite que estava, de fato, nessa posição privilegiada e conseguia disparar as skills em qualquer lugar da tela. Trouxemos essa personagem negra, aproveitamos para fazer uma homenagem à primeira astronauta, né, americana, com o sobrenome dela, né, Jameson. As mulheres normalmente elas não estão acostumadas a ser representadas em jogos. Normalmente quando são em papéis hipersexualizados. Então isso dá a sensação de que elas não são bem-vindas ali. Normalmente as que jogam com nicks masculinos, jogam com personagens que não dão a entender que é uma mulher que está jogando ali. Então, como desenvolvedora, a gente tem o poder de mudar esse tipo de coisa. A gente pode mostrar que uma personagem, ela pode ser inteligente, ela pode ser astronauta, ela pode ser uma infinidade de coisas que uma mulher vai chegar ali, uma guria vai chegar ali e vai achar uma identificação com aquilo. Ela vai achar que ela pode ser aquilo ali também. E vai dar ideia para os homens que estão ali que aquilo ali não é exclusividade deles, que é um lugar inclusivo que todo mundo pode chegar. E, por fim, a gente gostou muito aqui no estúdio do resultado que a gente chegou. A gente teve muito feedback positivo aqui dentro mesmo. E vendo a comunidade jogar com o personagem e dar os feedbacks positivos foi muito, muito bom mesmo pra gente. Pra gente continuar tentando fazer essas mecânicas diferentes e desafiadoras por si só. É muito bom que vocês continuem mandando feedbacks. A gente está sempre olhando. E nos vemos na arena.